A Santa Paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos. Irmãos, irmãs, apreciadores da obra de Deus, almas testemunhadas, despediremos de 2023 como se despede de um ente querido e já nos deixa saudades. Pois, por pior que tenha sido, estamos firmes na graça de Cristo Jesus. Deus cuidou de nós como cuida das aves do céu. Porém, oremos muito pelos moradores da terra, pois no ano que se aproxima, muitas novidades aparecerão para abalar a fé dos fiéis. Deus vai dar mais demonstração de que todas as coisas estão em suas mãos. O homem se assustará pela sua total impotência, mas guardemos a fé, lembrando sempre que 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita. Mas tu, irmãos, não será atingido. Nenhum mal chegará à tua tenda. Ele dará ordem aos seus anjos para nos socorrer e nos guardar de todo o mal que virá sobre a terra. Pense nisso, meu irmão. Pense nisso, minha irmã. Um feliz ano novo a toda a nossa querida Irmandade. Feliz 2024. Deus estará sempre na nossa frente.